Sabe que eu sempre sonhei, quando eu era menino, eu às vezes ouvia uns sons especiais. Menino que eu digo é 19, 20 anos. E eu sonhava um dia fazer um amplificador, aí que desse aquele som. E da onde que eu tirava o som? Acreditem se quiser. Era de um rádio que pegava FM da marca Nissei, que apareceu e desapareceu no Brasil. Uma caixa muito mal feita, o plástico muito mal injetado, e dentro tinha uma grande novidade. Tinha um circuito integrado dentro. A coisa mais impressionante, esse circuito integrado dentro, ele não era da parte de etapa de áudio. Ele era da etapa de recepção. Era o integrado para o FM. FM era uma coisa incipiente, nova, que estava chegando no Brasil. E havia uma rádio chamada Rádio Jornal do Brasil, FM Stereo, que começou a colocar no ar transmissões de teste. Transmissões de teste mesmo, ela não estava exatamente no ar. Eram transmissões para ajustes, calibrações. E nesses princípios da Rádio FM, havia realmente um cuidado excepcional para responder à frequência. De 30 a de 50 a 15 mil, parece que era a faixa do FM, uma coisa assim. Ou de 30 a 15 mil ciclos, né? E esse rádio, ele tinha uma resposta de frequência espetacular. Espetacular. Não só de agudos, mas também de graves. Tinha um alto-falante ali de umas 4 polegadas dentro dele, muito macio, acionado por esse rádio, né, que tinha um amplificador transistorizado normal, mas a parte de FM, as etapas de FM eram um circuito integrado. Mas ele, tum-tum, tum-tum, tum-tum. E eu me recordo que eu ouvi esta música, Summertime, não cantado com esta mulher. E achei a qualidade sensacional. Estou achando agora novamente essa qualidade, graças a Deus, 50 anos depois, com um amplificador que é projeto meu. Meus amigos, vocês não me levem a mal, não, mas eu estou me sentindo muito bem com isso, muito bem com isso. Um abraço.